aí, pai? Tá vivo? Tamo aí, tranquilão? Os caras jogando um game aí já, mano. Tá bem? Cobrito, ó. Hã? Belezinha. E o shape, já veio, pai? Ah, tamo melhorando aí, ó. Emagrecemos um pouco aí. Já saca aí pra nós ver o bagulho, pai. Quantos quilos já foi aí? 27. Caraca. Então é isso aí, rapaziada. Virou o Siriciano. Ó, quem tá aí com nós aí na casa. Quantos dias você veio e trouxe roupa pra ficar? Quantos dias? Ah, trouxe umas par de roupa aí. Mas você quer ficar quantos dias aí? Ah, quantos dias você quiser que eu fico aí também. É bruxaria aí, pro sábado da roupa. Sei, você fazer tudo aí. Ah, isso aí. Rapaziada, tá aí. Tamo junto, de novo, Feliciano, Toguro na área, Federiza, tamo junto, é nóis. Bruxaria tá acontecendo e por onde eu passo arrasto multidão. Revolução continua crescendo e hoje já somos mais de 1 milhão. Shape inexplicável com toque de bruxo. Quem não botou fé hoje paga pra ver. Meu shape é mais caro que carro de luxo. É por isso que para todos os rolê. Vários olhares na minha direção. Hoje é algo que eu me acostumei. Se hoje meu shape virou atração, isso é resultado. Colei Nandinho aqui, ele falou que tinha uns presentes pra nós. O que, que você já tem aí, tio? Oi? O que, que é isso aí que você tá tendo aí? Os acessóriozinhos pra XJ, né? Mas já chegou? Já chegou, tá na mão já. Caraca, o que é isso aí? Aí, ó, lanterninha de LED. Aí elimina aquele trambolho ali. Elimina, com pisca integrado, né? Caralho, só nós mesmo tem essas paradas, hein, pai? Elimina isso aqui que ele tá falando, galera, ó. Pega a visão, vai eliminar isso aqui dela, ó. Isso aqui, ó. Porque o pisca já é integrado, mano. Fica bandidão, hein? Olha lá. O cara quer dar seta, pá. Já, Elvis. Setinha, pá. O que mais tem aí, pai? Guidãozinho, raso. Manoplinha. Manoplinha. Fosquinha, né? E aqui tem algum buraco aí? E é o peso do guidão que vai, né? Ah, e tem que comprar a parte separada. Aí vai o peso. Suportinho de placa, iluminador, né? Cara, igual da Hornet lá, flexível. É, parecido com o da Hornet. Vai aqui, né? Articulado. E aqui vai o suporte pro olho de gato. Caraca, XJ tá logo menos aí, galera. Vai tá bugando. Guidãozinho. Guidãozinho, top. Preto fosco. É bom esse guidão? É top, gente. É um dos melhores também, né? Essa moto aí, o que você tá fazendo mesmo? Tudo? Fazendo carburador nela, a parte elétrica. Dando um talento nela aí. Tem mais aí, pai? Tem, os manetinhos, né? Caraca, mano. Opa! Fosquinho também. Essa marca é boa, Procto? É bom, Procto é bom. Caraca, então vamos ver o que vai dar aí, né? Acompanha. Eu já vi mototáxi, mas serviço de pegar chola em casa e levar pra cortar cabelo é novidade, hein? Opa, tem mau carinho e respeito por eles, caralho, né? Por você também. Caralho, a Materazzo aí tá com nós aí, veio buscar os moleques em casa mesmo, aí é luxo, hein? O Uber Black ainda lá, nave. Vamos ver se eles estão fazendo, deve estar jogando game ali. Acabamos de fazer um treinozão aqui na Lifestyle Gym, né? Rua Namé. Vila Ré aqui, Patriarca, né, pai? Vila Ré. Patriarca, rapaziada. Dia 10 de setembro, eu... Dia 10? É isso mesmo? 10. Pô, 11 é meu aniversário, porra. Então vai comemorar aqui, ó, 10 de setembro, das 8 às 10, vou estar distribuindo, ó, presta atenção, são 100 coqueteleiras e 100 doses, mano, vamos estar fazendo treinozão aqui, você que é da região, São Paulo, o link do evento tá na descrição do vídeo. Treinaram aí, pai? O outro só fica no celular, pai. Gostou da academia, pai? Da hora, curto. Treinou o que hoje, costas? Costas, eu treinei panturrilha depois de um ano e meio. Rapaziada, aí, se você colocar o preço da musculação no dia aí, da academia, nós vamos fazer uma promoção, vai estar preço baixo. Mas vamos, quem colocar, vamos colocar uns R$29,90 mensal? Mensal? Só pra fechar no dia? Só pra fechar no dia. Mas quem vir treinar, não precisa pagar, tá? Senão você confunde. O Avulso tá com nós, dia 10 de setembro, treinozão, sem coqueteleira e sem dose, mano. Então tem que vir cedo, porque serão só 100, né? 100 vezes 20 conto cada coqueteleira tá quanto? Ah, dá 2 mil? 2 mil. Preço de custo, 10 reais o que for? Dá quanto? Mil. Ah, eu sou ruim de biologia. Então é isso, rapaziada. Brota. Tá aí o link do evento. Dia 10 de setembro, vão estar treinando. Academia Livre pra nós treinar. Casa Maromba vai estar presente aí, só brota.
Estamos fazendo a... Vamos fazer a despedida aí, ó. Azuma, restaurante japonês, né? Despedida aí 120 dias, pai? Qual que é? Ó, a despedida tem que ter, né, pai? Mas você não come japa, porra? Não come japonês? Depende do sexo. Depende do sexo. Ou feminino. Tá dentro. Primeiro dia da casa hoje, pai? Primeiro dia aí... 2 meses sem quebrar dieta. Ah, duvido, pai. Pô, tô falando, pai. Sem quebrar nada, sério mesmo. Quanto tempo que eu não te vejo? 2 meses. 2 meses? 2 meses. Quantas minas você pegou esses 2 meses? Sem gaguejar. Sem gaguejar? Deus tá vendo. 15 minas. 15? Como assim? Você contou uma por uma e... Uma por uma. Porque... Quantas minas você pegou na, no papá? No rolê. Não, no papá. No papá? É. 7. Nesses dois, mentira. Detector de mentira. O que você acha? Mentira. Mentira. O que você acha, pai? Mentira. 2 mentiras. O que você acha? Mentira. 3 mentiras. Você ouviu as ideias dele, pai? Não, não. Você ouviu? Eu quero ver esse povo no rolê. Então, não. Vai ter um rolê. Um dia desse. Não, essa semana, que vai ser os 120 dias de todo mundo. Pra ver qual que é. Todo mundo louco. Vamos, qual a chance? E aí, pai? Eu quero ver no rolê. Não. Quero ver no rolê. Não, não. Quer sair amanhã, pai? É sexta-feira. Amanhã é quinta, né? Sexta? Pode ser. Sexta-feira tá todo mundo convocado pro rolê. Vai, então. Demorou. Você vai perder a virgindade quando, pai? De novo, na cara. Na sexta-feira. Duas vezes. Para de mim, de novo. Casarão, sexta final, leva ele? No final, só pra... Demorou. É nóis. Tamo junto, bora comer. Restaurante Azuma sumou com nós aí. Mesmo dono aí da rapaziada do restaurante... Sushi Taquera, vamos ver se já tá avisado pra nós aí. Não, eis a questão. Será que você vai colocar o shape? Porque faz quantos anos que o Terrota fala, eu vou colocar o shape. Ai, agora eu vou colocar o shape. Mas desde os começos do vídeo... Segura, deixa eu explicar a situação. Galera, grava aqui. Entramos num desafio, né? O Célio quer botar o shape. Derrota quer botar o shape. Meu primo quer botar o shape. Fabrizis quer botar o shape. E lancei um desafio aqui, né? Lancei não, já tá fechado. Eu serei o coach do Fabrizis. Bike será coach do meu primo. O Derrota, quem vai ser coach dele é o Mad. Fudeu. Fudeu. E o coach do Sério vai ser o Arnold. Tem mais uma pessoa que vai entrar nos 120 dias, que é o engenheiro que fez a casa maromba lá, né? E a questão é... Menina aqui, amanhã já tem trabalho de card. Sabe minhas cartinhas? Ó, quem vai levar pro correio todos os dias, 120 dias, a pé. Você vai ter um trabalho já, pai. Não, vai levar as cartinhas, vai fazer jejum. Card em jejum. Levando as cartinhas pro correio. Tomar o termogênico antes também. Tá, vai ter tudo abrochado. Não, vai. E a questão é qual que é? A questão é, Lucas, o Célio, Derrota, vocês não vão colocar o cheiro. Quem vai colocar vai ser eu, o meu coach. Rapaz, o primeiro que pro Toguro te filmar, ele tem que vir daqui pra caber você na câmera, primeiramente. Então, mas... Quando vocês olharem o Fabrizio assim, ô louco, Toguro, mas o que você tá fazendo com ele? Eu já tô escondendo o cheiro. Vai ser assim, não. Já tá de cuidado, bom. Cuidado, na hora de dormir, na hora de comer... Porque tem pessoas aqui, ó, a hora que nós falou que ia botar o shape, ele já olhou com a cara pro menino ali, falando que ia perder. Então os caras vão sabotar a sua comida, pra lá, ó. Não. Cuidado. Vai ser 24 horas aqui, ó. Você acha que eu vou vir pra São Paulo pra usar duas identidades? Uma de Luísa, outra de Priscila? Mas peraí, todo mundo tinha uma prenda, né? Calma, amanhã vai botar tudo nos conforme. Amanhã vai ser tudo nos conforme. Mas Lucas, nem que for pra ir pra escola pra você, pra ver se você vai estar de jejum. Ai. Eu vou entrar dentro da sala, eu vou ficar sentado do teu lado. Não, você vai fazer a base de jejum. Eu vou entrar dentro da escola. Tô fudido com o médio de coach, hein? Quer escolher outro coach? Não, confio no médio. Confia no médio de coach? Você vê, tô meio perdido, mas confio no médio. Coach do médio foi o Toguro, botei o shape no médio. Quer dizer que vai ser coach de mim ou não? Não, o médio aprendeu tudo já, né? Demorou. Tô fudido. Mas nós vamos buscar outras bruxarias aí. Agora é a bruxaria, a magia das magias. Caralho, pai, lá. Quer sacar agora aqui pra ver quem tá melhor? Caralho, sacaram o bagulho? Agora? Chamou o Cosmo. Acredito falando do outro. Vamos sacar de fora. Chamou. Daqui a pouco nós saca pra ver quem tá melhor. Chamou o Cosmo. Primeiro, a gente fala aí,
Rapaziada aí vendo o Groove aí. Foram na onde hoje, pai? Hoje? Vamos lá no... Eu fiz gênero lá, né? Desenrolar os PC. Quem é esse estranho aqui no canal? Você é o V. V? De Vesguinha. Pô, isso é bullying, né? Eu tô ligado, eu sou merda. Você fica puto, pai, que chama de Vesgo? Oxe, não, Gil. Já ficou alguma vez na vida? Ah, quando eu era moleque. Hoje é hoje. Hoje... Mesmo. Não, porra, não tem nada disso, não. Hoje eu já uso essa minha... Hoje eu já uso essa minha deficiência Fred pra... Fred Krueger. Da Casa Marão. E aí, o pai que é o quê? Tá, pode ter um Wolverine. Ah, eu sou todo mundo. Eu tô vendo, é o pedreiro, o mecânico que você acha, coach. Ouvi isso. Mecânico, pedreiro, Wolverine do Paraguai. Mas o bom de tudo... Ferrugem, mas o bom de tudo, acho que eu já uso esse aqui a favor. E hoje, você foi pra onde, pros tchola aí? Levei os tchola lá pra aprender a bater no... Só foi você? Não, foi o Beto. O Beto desenrolou alguma coisa lá? Ah, o Beto tá aprendendo, moleque. Vai desenrolar do que ele, não? É. Ele é mais novo, pai. Mas deve ver ele aprendendo, não? Deve ver ele aprendendo. Amanhã você vai cortar o cabelo. Hoje quem cortou foi o Vitor. Tu levou ele lá? Levei ele lá. E os bichos comeram quantas vezes aí, pela rua? Ah, ó, comeram... Deixa eu ver. Só me deram pra ele. Quando eu cheguei, uma... Aí. Chegou uma e depois nós fomos lá pra água do Derrota lá. Aí comeram lá. Aí depois eu passei lá na lanchonete, na esfirra. Comeram esfirra. E aí chegando aqui comeu coxinha. Comeu quatro vezes. Mostra o shape aí, pai, pra galera ver a evolução. Você será meu aluno por... Eu vou bolar o nome do projeto. Mas vai bugar. Você iniciou com nós com quantos quilos? 140. Já perdeu quanto? É, tô com 113. 113, vou botar uma meta aí, pai. Amanhã já tem correio pra você ir. Bora. Vira. A autoestima já mudou com os quilos a menos? Mudou bastante. E vai perder mais? Você quer perder mais? Não quero, vamos ficar shapeado. Mas aí nesse emagrecimento, tipo, diminuiu a quantidade de leite que sai nessas coisas. Deixa eu ordenhar o Fabrício. Você é bullying, pô, deixando meu aluno constrangido, velho. Não, isso aí não vai resolver sexta-feira. Quem que vocês lixam no Hunter Hero que você fala? Quem vai meter o shape então, primeiro? Eu que vou meter o shape. Não vai meter o shape. Vai estar gravada essa risada que ele deu. Derrota no... Não vai meter o shape também. Já era. Eu só vou ficar zoando o pessoal. Vai participar? A questão é, esse aqui, galera, o engenheiro que fez a casa maromba, vai participar desse projeto? Tá rolando grana pesada. Vai estar todo mundo? Vai estar todo mundo. Qual é o esquema? Agora o esquema é apadrinhamento. Eu apadrinho o Fabrício, vai ser meu aluno. O Baica apadrinhou meu primo. O Derrota, o médio, vai apadrinhar. O Arnold, tem que escolher um. Quem sobrou pra mim? Vilão. Ah, vamos buscar, vilão. Você também, cara, se quiser me apadrinhar. Vilão, tem que buscar um. Pode ser um vilão, mano. Pode ser, vamos correr atrás disso aí. Vai sair no canal da IBTV esse desafio no meu. Então acompanha. Bora, pai. Vamos? Tá, é nóis. Tamo junto. Fideliza que vai pegar. Tá fazendo o que aí, pai? Chegando agora aqui no Bruxo, né? Mas quem é você, pai? Gabriel, sou... pai. Acordou hoje como? Fala aí. Mano, hoje eu acordei na madrugada, pensei que era até do despertador. Quando eu fui mas ver, mas você acompanha, pai, nós mesmo ou não? Só participou dia do sorteio, pra... Tava ansioso? Todo você dia, você mandou mensagem, cinco pô. Anos já. Você mandou mensagem, pô, eu quase ganhei o iPhone, pá. Mano. E não desistiu do sorteio? Não, mandei nesse daí também. E mano, agora o que, que você ganhou? O Apple Watch, pai. Merece, pai. Coração acordou com o pai. Louco, tava tremendo. Porra. Participou também, pai? Participei, mas não foi dessa vez. E aí, sorteio do Toguro não é, pai? Bagulho é. Desacredita não, pai. É nóis. Desacredita não. Fala, pai. Tá com nós? Cadê o adesivo aí? Achei pra explicar. Tá no capacete aí? Oi. Adesivão tá no capacete ou não tá aí, rapaziada? Ó, tá na quebrada, tá com nós, olha lá. Seu guarda noturno aí, não mexe, tá com nós. Caralho, é Apple Watch, pai. Vai substituir, pai, ou vai vender? Não, agora já era isso aqui, filho. Cadê prazer, pai? Eu nem sei se mandou falso pra nós aí, sei lá. É louco. Olha aí. Cadê? Estourou, pai. Vai participar dos outros? Vai rolar outro, hein? Lógico. Rapaziada, é o seguinte, sou Gabriel, ganhador do sorteio. Que nem eu falei, se for de São Paulo, Rio de Janeiro, costa com a gente, que eu ia levar lá em mãos, ele veio buscar. Tava trabalhando até agora, pai? Trabalhando até agora, pai. Cheguei agora aqui, ó. Apple Watch, pai. Só chama, ganhou.
É nóis, tamo junto, fideliza aí, felas, é nóis. Galera, antes de fazer a modificação aí, ó, rapaziada do seguro, fechei o seguro ontem. A galera já tá instalando o rastreador, né, velho, não sei qual é ali. Não, rapaz. Pai, fechamos o seguro ontem e o rastreador já tá aí? Já tá instalando hoje. XJ, aí colocou o rastreador, já tá segurado. Já tá segurada já. XJ6 segurada. Já dá pra sair rodando aí. O pessoal tá fazendo a instalação do rastreador agora. A gente veio acompanhar pra também dar um atendimento aí pra vocês, pra dar o feedback também se os caras estão trabalhando direitinho, né? Pô, legal, mano. Porra, e é rápido assim. Fechamos o contrato ontem, assinei, né? XJ ainda tava no nome do, sei lá, de que o Derrota pegou essa moto. Mesmo assim dava pra já sair segurada da agência, de onde for. De onde for, a gente só faz a proposta. No outro dia seguinte a gente já consegue a instalação do rastreador. Aí. Enquanto isso, faz tudo aí, Adir. O que tá fazendo aí? Tô dando um polimento, pintei a lateral e o frontal. Tô pulindo agora, né? Pô, o cara devia ter arrumado esse tiro aqui, né, mano? Devia, não quis arrumar, né? Pô, ele caiu ou qual foi? Caiu, né? Ele pegou assim já. Porra, aí e aqui... ele mandou fazer aqui que tava ralado e essa lateral. E aqui tava tranquilo arrumar? Aí tava tranquilo, de boa, dá pra fazer. Ah, tá, pai. E o seguro, pai? Já tá, foi? Tá terminando de fazer a instalação ali. Pessoal colocando aí no rastreador, fazendo todos os testes pra não ter problema depois.